No Brasil, acontecem cerca de 50 mil homicídios por ano. Das 30 cidades mais violentas do mundo, 11 são brasileiras. O Brasil tem a maior taxa de roubos da América Latina. Poderia ser ainda maior se todos os crimes fossem reportados. Mas boa parte deles são ignorados, irmão. Porque, afinal de contas, a polícia não faz porra nenhuma. O Brasil é o 10º país mais inseguro do mundo. Você deve ter notado que eu ainda não falei de sequestro. E não foi por acaso. O Brasil já foi o país com o maior índice de sequestros da América Latina. Mas com a criação do Aécio, os sequestros de pessoas famosas tão comuns na década de 90 praticamente desapareceram. Agora, por que o Aécio foi bem sucedido e outros crimes continuaram acontecendo? Por uma razão muito simples. Para que o esquadrão desse certo, havia um estímulo extra. Sequestro, irmão, é um crime que só atinge gente rica. Meu nome é Rafael Borges. Eu estive por 15 anos na frente do Aécio, esquadrão anti-sequestro da cidade do Rio de Janeiro. Um grupo de elite top de linha, altamente treinado, unido. Eu diria com pouca paciência para qualquer tipo de vagabundo, principalmente sequestrador. O ES foi liderizado por mim e por Rosa Guedes. E acabou saindo do esquadrão para se tornar a secretária de segurança do estado do Rio. Em pouco tempo, o ES ganhou fama internacional, pois se tornou um dos poucos esquadrões do mundo a ter 100% de resoluções nos seus casos. E foi justamente em um desses casos que acabou mudando completamente o rumo da minha vida. Seek, okay? Okay. I love you. I love you. Parou, parou, parou! Deita! Deita! Wilson, vai! Que porra é essa? Quem mandou atirar, caralho? Deita! A casa caiu, amigo. Acaba de ser encontrada uma célula terrorista aqui na cidade do Rio de Janeiro. Houve confronto com a polícia e durante o tiroteio foi ferida Dia Goldman. Ela é filha de Raul Goldman. O delegado da EAS, Rafael Borges, deu a entender que terroristas e sequestradores serão executados caso sejam encontrados aqui na cidade do Rio de Janeiro. Mais uma vez, juiz salva o vagabundo. Habeas corpus dado, Raul estava na rua. Com a cagada que fizemos na casa do Raul, ele não ia deixar barato. E encomendou a minha morte. Vai, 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 vai!
Aloy. Você ainda quer ver sua filha viva? Me encontre no mesmo lugar que seu esquadrão matou minha filha. Você se lembra, comandante? Sim. Eu sei onde é. Escuta uma coisa. Se acontecer alguma coisa com ela, eu vou atrás de vocês. Eu fui afastado da corporação. Pelo menos quem entrou no meu lugar foi o Rosa, que eu garantia que o AS continuava em boas mãos. Francisco Leitão, governador, agora estava no pé do AS, graças à minha cagada. Eu comecei uma investigação por conta própria, extraoficial. E descobri que o sequestro de Maria não passou de uma cortina de fumaça. Eu tinha sido usado. E pior, alguém do AS fazia parte do esquema. O Wilson estava sempre devendo as jotas. Vivia endividado para satisfazer os luxos da mulher. Peterson era gente boa, um pouco até demais. Fazia de tudo para agradar e, para mim, esses caras muito certinhos sempre escondem alguma coisa. Drago, excêntrico, ganancioso, mas acreditava na farda e no sistema. E é duro admitir. Parabéns. Mas também tinha a Bárbara. Impaciente, misteriosa, sem passado. Podia ser qualquer um deles, o pior. Podia ter vindo mais de cima ainda. Montei de novo o dossiê e ainda mais completo. E entreguei a única pessoa que eu confiava lá dentro. Tinha um traidor no grupo, mas eu não podia provar. E nem me interessava mais. Aquela parte da minha vida tinha acabado.
preste atenção. Gabriela está viva, mas vocês vão ter que levantar 100 milhões de reais. Escuta, é melhor correr atrás da grana, senão eu entrego a cabeça dela numa bandeja no final do Mundial. No apito final. Esse foi o único contato que eles fizeram até agora? Sim. Dona Sônia, confia em mim. Eles querem mexer com o seu emocional. Às vezes ficam dias sem ligar. É uma tortura psicológica. A gente devia fazer logo esse pagamento. Vocês não deviam estar aqui. Não tinha nada que ter chamado o EAS. O senhor fez muito bem, seu Didi. Você entendeu? Eu quero que vocês saiam daqui agora. Agora! Você entendeu o que eu falei? Nós vamos trabalhar no caso, independente do senhor ter nos chamado ou não. É o que fazemos. Levantem a grana. E se preparem para pagar, caso alguma coisa dê errado no final. Eu já disse a você que eu vou resolver isso pessoalmente. Pode deixar. Tá bom. Ô Rosa, você faz ideia quantos chefes de Estado eu estou recepcionando? Nós somos no meio de um mundial. Essa reunião é mesmo importante? Sim, senhor governador. Por favor. Esses 5 últimos sequestros fogem completamente do padrão em que estamos acostumados. Essas ações requerem muito dinheiro. As vítimas são do alto escalão, por isso acreditamos que estão interligados, executados por um mesmo grupo. Vítima número 1. Hilda Vasconcelos, 85 anos. Mãe de Vitor Fernandes, o dono da maior rede de hospitais do Rio de Janeiro. Samir Kasseb, 25 anos. Irmão de Elias Kasseb, senador de São Paulo. Jorge Ferreira, filho do pastor Aloysio Ferreira. Helena Schultz, esposa do cantor Casablancas. E Gabriela, filha do jogador Didi da Seleção Brasileira. Apesar dos arrebatamentos terem sido diferentes entre si, os valores pedidos são muito elevados. Acredito que tem um fundo político. Conseguimos identificar um dos suspeitos, é Humberto Vaz, militante radical e ligado a alguns grupos de guerrilha armada. Rosa, isso é problema seu. Eu não quero problema. Eu quero solução. Foi por isso que eu te coloquei aqui. Sim, senhor, eu vou resolver. Por favor. Novas cabeças, novos métodos de sequestro. Terminou a nossa reunião. Pois eu não acredito nesse raciocínio. São os mesmos de sempre com novos disfarces. 5 sequestros em um curto intervalo de tempo no Mundial do Rio. Tudo em comum, todos milionários. E alguém passando informações privilegiadas pro Raul. Aqui no Alfa é diferente. Tu não vai acreditar. Todo mundo se ama. Dá uma porcaria esse pelotão. Para a flexão. Oh, oi. Bora. Luiz. Tem alguém tremendo aí? Eu tinha certeza que a Rosa queria resolver tudo rapidamente. O governador, desse pra variar, eu tinha algumas dúvidas. Claro, eu não tinha nada a ver com isso. Por isso eu fiquei surpreso quando Rosa pediu a minha ajuda. Rosa precisava de mim. Mas dessa vez eu tinha que ficar paisano, porque o governador não podia saber do meu envolvimento no caso. E chamei uma pessoa da minha confiança. Drago. Dona Sônia? Prazer. Sônia. Eu sou o Rafael. Falo com a senhora por telefone. Sim. Tá tudo bem? Muito nervosa. A senhora quer um café? Café. Tiago, viu um café, por favor. Bom, essa nossa conversa aqui hoje, ela tem que ser confidencial, ok? Só não pode comentar com ninguém. Esse é o homem que sequestrou sua neta. Provavelmente ele só executou a ação e o menino já está com outras pessoas, mas essa informação eu vou arrancar dele. Examinei o caso, mas eu preferi falar com Dona Sônia pessoalmente. E pedi que ela trouxesse as fichas e arquivos de todos os funcionários que frequentavam sua casa. Era ela. Mais do que isso,
era a confirmação de que Humberto Vaz estava envolvido. Humberto era uma lenda entre os criminosos. Entrou para a clandestinidade na década de 70, aos 16 anos. Mas o sonho de derrubar governos foi logo trocado pelo enriquecimento rápido. De assaltante de banco se tornou sequestrador de banqueiros. E com o tempo abriu franquias, dividindo a sua experiência a quem pagasse mais. Não tinha moradia, não tinha associados fixos. A única coisa que me entregava é que seduzia as mulheres que levava pro crime. E dava joias a elas. Se eu encontrasse Maiara, eu iria encontrar Humberto. E encontrando Humberto, eu iria encontrar Gabriela. Aí, bateu, piloto. Vamos nessa. Fica de pé. Vai. Vai, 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 vai. Wilson, vai com a sua equipe pela área de serviço. Positivo. Bárbara, pega o desgraçado do Humberto. Comigo. Oi, chegaram. Vão entrando. Não vou prender ninguém. Que quarto ele tá? 317. Peterson suspeito no campo quarto. Tem X9. Vasculha de cabo a rabo. Não libera ninguém. Pensando, caso encontre a Gabriela, eu chegarei naquele que matou a minha filha, Raul Goldman. E claro, Humberto e Raul se associaram. Os sequestradores não são infalíveis, e o ES também não é mais o grupo que já foi um dia. De alguma forma, Humberto conseguiu escapar. Isso só podia significar uma coisa: havia um traidor no esquadrão. Suspeito de sequestro, foragido do hotel, está nas redondezas. Suspeito armado. Vamos abordar. Talvez o mesmo que armou contra mim, talvez outro. Eu não podia mais confiar em ninguém. Menina. Pelo amor de Deus, pode levar tudo. Não, não quero dinheiro, não. Sai, o banheiro. Onde é o banheiro? Rápido. Vai pro banheiro, quietinha lá. Não sai daí, hein? Parado! Não se mexe! Vira de costas! Merda! Bota a arma no chão! Ana! Quero matar cana, meu irmão! Entendendo? Eu vou matar policial! Minha luta é contra o sistema! Minha causa é a revolução! Olha aí, teu amigo!
São eles, secretária. Já conseguiu prender alguém? Ainda não. Provavelmente esses dois estejam no cativeiro. Carlos e Thiago são especialistas nisso. Pode ser que nem esteja no Brasil. Fechem o cerco em cima do Humberto e da família dele. Grampeia todo mundo que conhece esse indivíduo. Nós não temos autorização. Pode grampear. Grampeia a mãe, a mulher, a amante, a alma dele. Se eu quisesse salvar a Gabriela, eu teria que continuar por conta própria. Eu não podia confiar nem mesmo em Rosa. Porque o traidor poderia ser alguém próximo a ela. Eu não podia correr o risco de que alguém ali dentro chegasse no Humberto antes de mim. Já haviam ajudado ele a escapar. Agora era comigo. E eu não tinha vergonha do que precisaria fazer. Solta a menina! Baixa a arma, porra! Seu filho da puta! Solta ela! Baixa essa arma, porra! Baixa a arma, parceiro! Solta ela! Solta ela! Eu vou matar ela, caralho! Baixa essa porra dessa arma! Bárbara é minha namorada. Dizem que o amor alivia a dor. Mentira. Meu coração se partiu para sempre. Rafael. Que horas são? Tá tarde. Vai dormir. Tá indo para onde? Eu preciso encontrar essa menina. Só me interessa a menina. Senta! Cadê sua filha? A minha filha é trabalhadora, porra! A tua filha é trabalhadora? Onde é que ela tá agora às 4 da manhã? Na zona? Não, filho. Você quer morrer? Quantos anos você tem? 16. Deita! Deita! Não faz isso! Escuta uma coisa, minha senhora. Se a senhora não responder a minha pergunta, eu vou estourar a cabeça dele. Tá ouvindo? Para, moço. Cadê a sua filha? Eu não sei, ele não sabe, ninguém sabe de nada. Essa garota tá... Moço, para, não faz isso, por favor. Ela assume esse namorado dela, é um capeta. Ele carrega ela, ele... Olha ele, esse safado, você pegou ele mesmo. A mãe da amante de Humberto abriu o bico. Havia um lugar que ele visitava com frequência. Qual seria? Bom dia. Bom dia. Posso te ajudar? Pode sim. Eu vou querer uma dúzia de rosas. Tá. Pode ser essa aqui. Então, camarada. Isso, you got it. I'm learning, my friend. You have the documents I asked for. Right. Yeah. Okay. I will pass for our comrades. And the payment. Oh, payment.
Send the briefcase to this address. You got hour, date, everything. Fachado. Excuse me, this is for you, sir. A casa caiu. Onde está a menina? Good news. Gergo. Quero que encontrem Humberto. E os grampos? Rosa precisava capturar Humberto para apresentar resultados ao governador. Mas toda vez que eu chegava perto dele, ele fugia. Eu estava na cola dele. Se localizasse Humberto, eu acabaria descobrindo o traidor. Olha lá, lá. Nosso prêmio lá. Pronto, isso aqui? Cega essa porra! Hold off on doing any more kidnapping. Lay low and stay alert. Is everything all right? Looks like EAS is on our ass. They've taken the case. Okay, very good. Everything is running according to our plan. Senhora secretária, Humberto está se comunicando com Raul nesse momento. Quero que feche o cerco em cima dele. Ele vai nos levar até o cativeiro. Perdemos o contato visual por alguns segundos. Câmeras acionadas em todo o perímetro! Dizem que não é pra se aproximar, é só pra monitorar. E aí, Humberto, beleza? Não adianta pegar essa arma que está sendo cercada nesse momento. Quem é você? O que, que você quer? Os policiais do Oeste estão aí. Um carro paisano do outro lado da rua. Se eu não me engano, tem uma moto também. Dá uma olhada. Eles vão te pegar. Parado! Bota a arma no chão. Devagar. Abaixa. Vem. Se vira e entra e anda, senão tu já era. Humberto era um expert em fogos. Mas eu estava cada vez mais perto. Como perder o cara? Conversa. Cadê a menina?
Não sei. Só fiz o meu serviço e entreguei. E passou pra quem? Não sei onde ela possa estar agora. Nem mesmo se está viva. Você reza pra ela estar viva. Você não tem ideia do que vai te acontecer. Eu estou preparado. Todos nós estamos. Eu já conheci muito bandido nessa vida. Eu vou te falar uma coisa. Uma hora todo mundo fala. Sabe por quê? Porque eu não negocio com vagabundo. Última chance. Ou me leva até o cativeiro ou me diz onde está a menina. Se o pessoal do Oeste pegar, acabou. Tudo bem. Eu posso te levar até onde deixei a menina. Me encontra no estacionamento do shopping. Ele tá se sentindo acuado. Vai acabar fazendo alguma besteira, vai entrar em contato com alguém. Se o Humberto ainda tá lá, o Rafael tá na pista dele. Parou. Parou. Sai do carro. Tô saindo agora. Pra onde ele foi? Atenção, atenção. Seguiu o suspeito. Seguiu o suspeito. Tenho certeza que ele tá recebendo ajuda de alguém. The final piece has been set. The mission begins. Fuck. Fuck. Como é que eu vou manter a calma, Rosa? O Rafael está com o dossiê do presidente entregue pelo próprio Ulisses. Eu sei, é grave. Faz o seguinte, expulsa o Rafael do EAS. Dá um susto na família dele. Mata aquele desgraçado. Na política é assim. Se não for por amor, vai pela dor. Parece que o dossiê está incomodando alguém. Você sabe de alguma coisa? Não. Deixa eu procurar isso. What the fuck are you gonna do, Tiago? I'm on my last nerve with that little brat.
She doesn't stop crying, man. She wants to sleep. Bring in Mayara. Or you bring in Mayara. Or you're fucking. Você tá com medinho? Não? Acho que você devia era calar a boca. You're a little cunt. Vem aqui. Vem aqui. Your mother's a cunt. My dad will pay you anything you want. And he'll put me in jail. I trusted you. That's what I wanted. To gain your family's trust, especially yours. But how are you able to trick my dad? Vovô? The security team? Dabia. You're too young. When you grow up, you're gonna understand that money buys everything. Your security team. Even your vovô. How is she? Gave her a sedative to knock her out for a bit. Oh, fantastic. So when the time comes, you're gonna knock her out. For real. Berto, what's going on? Listen, I pick up the car. I'm gonna try to lose this asshole. Hide until the time we agreed on, then I will go to the safe house, okay? Okay. Eu precisava saber quais eram os sócios de Humberto. Do traidor ou dono da bola. Essa missão é minha. É minha. A ordem é cuidar do nosso filho. Eu posso com você. Thiago, Humberto call me. Yeah. He's on his way to the safe house. And what about the EAS? Yeah. I'll use the plan that Humberto came up with. Precisava saber quais eram os sócios de Humberto. Do traidor ou dono da bola. Mas eu resolvi dar uma ajuda à Rosa. Alguma coisa, Bárbara? Recebi uma informação de onde está o sequestrador. Foi o Rafael Borges que te passou? Não importa. Coloca aí na tela esse endereço. Relax, relax.
Yeah. They will just keep an eye on me. I'm escaped. So here I am. No one followed me, okay? Guarantee. Fez muito bem. Eu tinha dado mole. Mas Humberto não ia fugir outra vez. Tava ficando cansado desse joguinho de gato e rato. What the hell's going on? Borges, follow me. You told me you lost EAS. The fucking asshole showed up and killed Thiago. Desce! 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 A casa caiu. Desce agora! Segue. Segue, porra! Pode torturar. A senhora está me fazendo muito feliz, secretária. Você fala quando eu paro. Não consigo entender até agora o que está acontecendo. O que você ia fazer? Que merda de sequestrador é você que anda com granada? Você está tão envolvido com o sistema que não consegue ver. Não consegue enxergar. Ninguém consegue. Nós vamos começar uma revolução. Ele tinha toda a razão. Naquele instante eu percebi que eu não passava de um inocente útil. De um jogo de xadrez que estava muito acima das minhas possibilidades. Aquela planta do Maracanã, os passaportes. Tudo era fogo de palha. Nós trabalhamos. Uma cortina para esconder todo o sistema corrupto. Eu quero recuperar a filha do jogador, Gabriela. Essa menina vai dar vida à filha que está morta dentro de mim. É o seguinte, eu não estou nem aí para você, nem para o sistema. Eu quero que você e o sistema se explodam e foi merda pra tudo quanto é lado. Agora eu quero a menina. Eu preciso da menina. Não adianta, ele não vai falar. Deixa comigo. Ele não vai falar. Eu vou ter uma conversinha com ele. Pode ir.
Liga pro Raul. EAS on the phone. It's over, Raul. You know how EAS works. Surrender, motherfucker. I only talk with Carlos. Do you understand? The hostages will start dying, and I will begin with the little girl. Raul, puta que pariu. Everything went wrong. Humberto's alive, Thiago's dead, and Carlos was arrested. He's probably being tortured by the EAS. Porra! Quiet! Você vai junto pro cativeiro pra mostrar o que acontece se não se entregarem. Carlos era qualquer coisa menos burro. Sabia quando era hora de negociar. E sabia oferecer o que os outros queriam. Convenceu Rosa que era capaz de fazer Raul se entregar desde que tivesse a chance de falar com ele pessoalmente. O que eles tinham a perder? Carlos já estava preso. Se voltasse ao cativeiro, ou convencia Raul, ou saía de lá morto. Estávamos colocando Raul sob pressão. E o doleiro foi ao cativeiro para saber se ele conseguiria continuar com o plano. I am my brother's keeper. I will take care. Enquanto isso, eu aproveitava que tinha toda a atenção do Humberto para tentar descobrir o que estava acontecendo de verdade. A cada minuto que passava, ficava mais claro que os sequestros eram só uma distração. Então, bonitão. Cadê aquela arrogância toda? Tá conseguindo pensar no sistema? Tá com raiva do sistema ou de mim? Que tô te fudendo. Você disse que ia lutar pelo bem do povo, não é? Incrível isso. Esse país está cheio de gente como você, lutando pelo bem do povo. A começar lá de cima. Eu tô de saco cheio disso. Eu tô de saco cheio de gente como você, de vagabundo, pilantra. Eu quero saber tudo. Nomes. Eu quero saber que merda é essa que tá acontecendo. Esse jogo é cada um por si, meu irmão. Eles vão te matar e vão te trair. Esse jogo é cada um por si. Você vai me matar. Eu quero saber se tem algum partido político nessa merda, se tem algum governo. O túnel começa no cativeiro embaixo do cofre principal. Fala, porra! Continua, porra. É só o que eu sei. Caraca, menina. O que foi? Já deu, né, Rafael? Eles vão explodir o Maracanã amanhã. O EAS vai invadir. E vai dar merda. Eu preciso descobrir onde é que fica esse túnel de fuga. Isso é comigo. Não,
não, não, por favor, não. Não, não. Listen, I know what happened. We don't tolerate that kind of behavior. If he was still alive, I would kill him here, now. Mayara, things have changed. The plans will have to change also. Please, please, no one needs to know. This violence is unnecessary. You will be freed. Soon. Bora. Bora, pô. Rosa conseguiu negociar com Raul o retorno de Carlos ao cativeiro. Para conseguir a liberação dos reféns e a rendição dos 5 sequestrados, o S ficaria do lado de fora, aguardando. Primeiro confirma o tiro. Confirma o disparo. O tiro foi em quem? Alguma vítima? Em qual? Bora, gente! Em quem? Wilson, preparar pra invadir. Em quem foi, gente? Bora! O E.S. só havia aceitado soltar Carlos porque achavam que eles estavam todos cercados. Mas é claro que Carlos nunca pensou em negociar rendição nenhuma. Who did you kill? The old lady. The E.A.S. didn't pick him up, Raul. Must have been another organization. Politics, my dear. Politics. What they want, others do not want. Ele e Raul planejavam escapar pelo túnel. Isso não vai trazer sua filha de volta. Chegou a tua hora, bonitão. Deixa que eu mato. Vai atrás da menina. Me mata. Vai nisso. Acaba com essa merda. Confia em mim. Você vai salvar a menina. Vamos nessa. Humberto não estava mentindo.
Ele realmente não sabia onde era a saída do túnel. Mas o cativeiro ficava colado na Floresta do Encantado. E dali só tinha uma saída possível. Larga! Quieto. Posta essa arma, meu irmão! Me mantém informado. Tá dando merda aqui, já houve um disparo, hein? Pode invadir. Vou assumir a linha de frente. Você fica aqui. Positivo. Deserved it. Thank you.
Thank you for being there. You're the boss. Here you go, you can keep it. A gift. Eu e Raul finalmente estávamos de frente um para o outro. O homem que havia matado minha filha. O homem que me culpava pela morte da filha dele. E entre nós dois, Gabriela. A minha vida poderia acabar naquele momento que estaria tudo certo. Só faltavam duas coisas. Essa era a primeira. Abra, o que você está fazendo aqui? This is your time, the prince of the holy mission. If not for you, none of this would be happening. So I want you to have the honor of pushing the button. Então aquele filho da mãe deu a ordem para matar todos os reféns. Chegou o momento do tudo ou nada. A hora dos covardes. Just a little girl. I do. Today, this will finally be for the people. The time has come. Solta a menina. Rafael, you lost. Drop it or she dies. Solta a menina. Finalmente tudo se encaixava. Eu e Raul éramos os dois lados da mesma moeda. O bandido e o mocinho. Ambos peões dispensáveis nesse jogo. Ambos querendo vingar a morte da filha. Ambos com contas a acertar com o governador Leitão. Humberto, you traitor. You son of a bitch! Dead. Essa história havia começado lá atrás. Tinha muitas peças soltas nesse jogo. Você vai pra casa agora. Agora era a hora de eu resolver a minha segunda pendência. E eu tinha certeza que Rosa escondia alguma coisa. Não se pode confiar em ninguém. A gente se vê em casa. É,
CRX-777. Tô fora de missão. Tô resolvendo um assunto particular. Que é, vagabundo? Que é? Tem traidor no EAS. Vem cá. De repente, tudo fazia sentido. Os sequestradores se achavam acima do bem e do mal, pois estavam a serviço do governo. Fala, porra! O sistema era comandado pelo governo Francisco Leitão. Os sequestros eram uma ordem oficial. Por isso sabiam os passos do AS e as fortunas das vítimas. Talvez isso não mude nada, mas o nome traidor... Esse eu não perdoo. Drago. Pra mim, Drago jamais seria o traidor, pois ele teve comigo toda a operação. Mas no fim, ele mudou de lado. Drago! Participar de um plano que cobraria uma boa grana... Parou! Não finaliza, porra! O carro! Vai! Vai! O carro! Mataria dezenas de bandidos e ainda deixaria o AS bem na fita. Ele não tinha problemas com isso. Mas matar o Wilson? Isso não estava no plano. I told you it would be easy. Send me your account details. Yes. I'll make sure the payment arrives quickly. I will send my account number in Switzerland. Put my money there and prepare to champagne for us to celebrate. Yeah, Chief. Yes. It's on ice. Okay. See you soon. Take care. Puta que eu pariu! O governador fez um acordo com o Dolheiro para eliminar Raul. Era uma queima de arquivo. Cadê o cara? Fucking foda. Eu quero o cara. Eles não são daqui. Humberto recebeu parte do dinheiro e fugiu com suas comparsas. Dessa vez, Humberto conseguiu fugir. Mas essa história não termina aqui. Ainda tinha um problema a resolver. O dossiê que eu entreguei à Rosa incriminava o governador e todo o seu grupo político. Claro que eu virei a bola da vez. Calma. Calma. Impensável aconteceu. O governador raptou a minha namorada Bárbara. Eu fiquei de pés e mãos atadas. Sequestraram Bárbara e não me deixaram muitas opções. Você nunca usa a porta, Rafael. Rosa, a Bárbara sumiu. O que está acontecendo? Eu só te conheço há muito tempo. E não é o momento de fazer jogo. Rosa resolveu me contar toda a verdade. Com as minhas investigações, o governador se complicou com a segurança pública do Rio de Janeiro.
O governador queria me afastar do AS e, se possível, me matar. Isso alimentava a indústria do medo. Guerra em cima de guerra. Eu não pedi pra entrar nessa merda. Eu fui jogado lá. Agora ia faltar bala pra matar tanto filho da puta. Mais uma vez eu não usei a porta. E Rosa me entregou ao governador de bandeja. O governador matou a minha filha. E agora era hora da gente acertar as nossas contas. E quando um homem não pensa, vira bicho. E se alimenta de sangue, irmão. Já pagou a sua dívida? Pois eu não. A morte do governador não foi sentida pela população carioca. Muito menos sofreu investigação policial ou processo judicial. Pois ficou provado que ele era o cabeça, a mente criminosa que dominava o estado do Rio de Janeiro. Eu, Rafael Borges, retornei às minhas atividades no AS. E vou continuar com a minha luta em nome da justiça.